agora vamos conversar com o presidente, agora empossado, né, do SimPRF. Fala para a gente aqui qual é a proposta de trabalho de vocês. Acredito que o número de votantes que nós tivemos, a votação que nós tivemos, foi em função das propostas que nós apresentamos à nossa categoria. E nós estamos aqui afirmando que iremos buscar todos os meios para que nós possamos cumprir com todas aquelas propostas que foram estabelecidas durante a nossa campanha. A principal delas é justamente trazer o nosso sindicalizado para mais perto da própria gestão do sindicato. Essa participação é essencial para que a gente possa desenvolver o melhor trabalho possível dentro do sindicato. O fato de vocês terem uma votação expressiva, né, aumenta a responsabilidade? Com certeza, nós tivemos quase que 70% dos votos. Isso nos dá uma legitimidade muito grande, além de que a responsabilidade é muito maior, porque agora nós temos que representar muito bem e corresponder a esse total de votos que nós tivemos. O SimPRF teve alguns avanços em determinadas áreas, principalmente na área jurídica. Né? O foco de vocês é consolidar essas áreas e ampliar outras áreas? Como é que vai ser o trabalho? Com certeza. Nós tivemos alguns avanços. Aliás, toda e qualquer gestão sempre há avanços. E a responsabilidade maior ainda agora é que nós tentamos e iremos tentar fazer com que os avanços sejam muito maiores ainda. Na parte jurídica, na parte de finanças, inclusive, também, nós tivemos um resultado positivo e a gente vai tentar implementar agora, principalmente, o lado social. Nós vamos buscar também para que seja feito um sindicato voltado para o lado social dos seus associados. O que é que o filiado do SimPRF pode esperar do trabalho desse novo grupo, desse grupo que assume agora essa gestão? Primeiramente, transparência e comunicação. Eu acho que o mundo de hoje não se admite que uma entidade sindical seja ausente, tanto em termos de divulgação de informação, quanto a presença física mesmo. Então, o compromisso nosso é de promover reuniões frequentes, visitarmos os locais de trabalho dos colegas, verificarmos as condições de trabalho, ouvirmos principalmente os anseios, as dificuldades e as sugestões da nossa categoria e trazendo a discussão à diretoria e, se for o caso, em assembleia, adotar todas as medidas possíveis para sanar e avançar em condições de trabalho, em qualidade e em condições materiais e humanas para a nossa polícia. Me fala o seguinte, o setor jurídico foi um setor que teve mais próximo do associado e a intenção esse ano reforçar o setor jurídico, trazendo você que já tem experiência para ser o titular e Falcão agora como vice-presidente. Você acha que nessa nova gestão o setor jurídico vai ter um olhar mais próximo do associado? Isso. O resultado na área jurídica sempre é de longo prazo. Nós não conseguimos ter um resultado de curto prazo. Mas, por termos apenas 3 anos atuando nessa área, já temos resultados efetivos com pagamentos em ações judiciais e tudo isso. E esperamos, nesses próximos 3 anos, colher os frutos desse trabalho do passado. Queremos também implementar novas atividades, não apenas que tenham um proveito econômico, mas também com condições de trabalho. A gente percebe que houve um certo distanciamento da base. E a gente já percebe também que essa nova direção tem esse compromisso, né, em voltar, em estar mais próximo dos seus associados. Né? Isso é o que é o pensamento geral da nova diretoria? Isso. Acho que focaremos principalmente na área de comunicação social, porque a atuação da gente, por mais que a gente trabalhe, o nosso público precisa conhecer o que estamos fazendo. Inclusive, essa atitude do presidente de estar fechando com a TV Servidor, de estar chamando os senhores para estar aqui compondo com a gente, é uma missão que já está sendo implantada desde o primeiro dia da posse, de trazer a informação direto para o associado. Eu quero convidar a todos os colegas para que compartilhem conosco essa responsabilidade que nos foi dada agora. Que trabalhe conosco, passo a passo,
para que nós possamos alcançar os anseios de cada um dos senhores. E a nossa responsabilidade é muito grande. E nós queremos aqui, acima de tudo, dizer-lhes que seremos transparentes em todos os nossos atos. Obrigado a todos vocês que escolheram a chapa Sindicato Coletivo.